O site jorgequixabeira.com vai bater um papo aqui com o Daniel. Ele, além de basqueteiro, também joga futebol e ainda toca também. O homem é polivalente, né? E no futebol, hoje ele aqui, ele defendeu as cores do São Paulo, que terminou empatando o jogo em 1-1. E aí, Daniel, como é que foi o jogo aí pra você? Na verdade, o jogo foi gosto de derrota, empate com gosto de derrota. A gente jogou melhor, não concluiu, ficou indeciso na definição de passe. E agora a gente cumpriu, consequência, normal, né? O que faltou? O que faltou? Faltou finalizar o passe. Quer dizer que o time está faltando finalização. Completar, aperfeiçoar um pouco mais o passe curto para a bola chegar no ataque depois. O gol é a consequência do passe fácil, né? Com esse elenco que tem hoje o São Paulo, você acha que dá para pensar no título? Tem favoritos, tem especulações de favoritos, mas esse time é qualidade, jovem e leve. Então tem tudo pela frente. Ok, boa sorte. Valeu.